idioti! Lak! E lavni nuk gnostis! E lavni kriu gneste! Murias parasquevasmata tuta estin. Idiodin, oran vulimi ti mi caneste. Signor, apro a droga do caminho, idiotas. Amaxa e lavnis ga cagisteo. Amenico. Idiosi. O galos, erge. Oi. Lax! Si è lavni crio di neste! Malla kere! Mori aspala! Si pleon melusi orari! Antropi lui! Oh! Da kecht me no! Nunes kecht! Meu querido. A serpente e o Gennadius estão mortos. Era o Eudorus. Morreu se debatendo nas termas. Queria poder ter visto. Minha esposa. Querida. Ei, estava mesmo pensando em te tirar daí. Sua adrenalina está alta e a pressão também. Isso está afetando o seu coração e os hormônios. Serotonina e ocitocina em especial. O que aconteceu lá dentro? A Aya está aqui. Quem é Aya? A esposa do Baek. Sinto ela por perto. Você sente ela? Isso deve ser o efeito de sangramento. Junto das memórias do Baek, você também está sentindo as emoções dele. Não, sua boba. Acho que ela está nesta caverna. Cônjuges costumam dividir o mesmo túmulo. Uma segunda múmia? Devemos mesmo avisar a Abstergo. Depois que eu achar a Aya. Se você não avisar, eu vou. Diana, não. Com eles nisso, não levo o crédito. Vou me deixar de canto, como sempre. Ai, tá. Ali. O que foi? O efeito de sangramento está me levando até a Aya. Ah, ótimo. Vai se achar ainda mais a super-heroína.
Ela está lá embaixo. Minha vez para um salto de fé. Salto de quê? Você não está em condição de dar salto nenhum. Droga, que frio. Eu acertei, ela está aqui. Aí está você, graças a Deus. Quase posso sentir o sangue. Olha, cada vez eu estou te entendendo menos, Leila. Temos que avisar isso. Ainda não? Ainda? Quando então? Bom, não vou sair daqui sem um esforço. Sua história será contada. O que está fazendo agora? Escalando. E tá difícil, então. Nada de papo, pode ser? Certo. Me avise depois que chegar ao topo. Vou entrar de novo. Por quê? Peguei uma amostra de DNA da Aya. Quero ver as memórias dela. Olha, sei que está ansiosa, mas... quanto mais riscos a gente assumir, pior podem ser as coisas. O meu sonho está em jogo. Me deixa fazer do meu jeito. Pondo o DNA da Aya na câmara. O sequenciamento leva tempo. Não será possível sincronizar as memórias tão cedo. Leila, tenho que te dizer mais uma coisa. Como você está misturando sequências genéticas de forma indistinta, a transição entre as memórias deve ficar imprevisível. Eu me dou bem com a imprevisibilidade. É? Bom, estou preocupada. Como sempre. Processar o DNA da Aya ainda. Tá. O que foi? A serpente. E se ele não foi o último? Claro que ele foi o último. Todos estão mortos. A justiça foi feita. Se há alguma dúvida, Apolodoro terá certeza. Ele sabe tudo. E onde é que eu acho este homem que sabe tanto? Com a Cleópatra. Mas acho os homens dele no hipódromo primeiro. É!
Ei! Vou avisar Alphanus que o Gennadius morreu. Te vejo depois. Divirta-se no hipódromo. Não perca todo o dinheiro nas corridas. Calor. Oi, os meios são os aproximes. Tinham tudo, Nax, sie erlauben mich hier und hier, Mestre. Oh, da kecht mir noch. Nun ist... Alto, não saia daí. Apa, pervian. Die um jego, ne? Eia! Lux! Si è l'avni crio di Mestre! Smeisono s'affrosinus! Boh! Amaxa è l'avni cagisteos! Amelison! Oh, baby! Oh, ah! Ah! Idiota!
200 dracmas no... Oi, esmeizonos afrosines. Sou o Bayek. A Aya me mandou para ver o Apolodoro. Shhh. Sei que compreende que meu mestre toma precauções para se encontrar com outros. Só ele pode responder a minha pergunta. Direi a ele que quer conselhos dele e que a Aya recomenda a você. Espere essa noite. Se ele quiser te encontrar... Ele vai estar perto do farol. Até lá, o hipódromo está comemorando um dos seus maiores corredores. Muita bebedeira e festividade, além das próprias corridas, claro, caso seja do seu agrado. O nome dele era Ícaro, glória do agitado hipódromo. O muito celebrado e pouco duradouro amor de Canopo. O invejoso destino, contando suas vitórias em vez de seus anos. Viu nele um velho e o roubou em seu 25º ano. Ícaro, um campeão desde os 13, quando venceu sua primeira corrida, até sua milésima vitória, como miliários. Não há maior honra. Senefer, é você? Bayek. Seu Silvano infeliz. Eu me chamo Claridas agora. O que você faz aqui? Oh, o Ícaro era mil vezes melhor do que você. Quem vai liderar os verdes agora, Malakia? Você não passa de um pirralho. Acha que pode vencer o Cursus Magnus? Que imbecil! Deixem o Nikias em paz. A morte do Ícaro pesou para todos. Ele tem o direito de chorar. Então. Aya veio com você? Ah, ei! Vim sozinho. Foi só uma pergunta. Ei, é melhor não se meter. Tudo bem. Venha pra taverna depois. Get off neon via! Tune to this! Glórias para as quevasmas da Dudanesina. Sim, van, pedes! Lexon, lexon! Oh, vaquech, meno. Oh. Nunes, pedes. Glórias para as quevasmas da Dudanesina.
Acabou a corrida!
assassinatin. Archon nauni godomin tachane odadun. Oi. Natimin alfea. Tizmizonos afrosinis.